Bom dia, estamos chegando aqui na casa do seu Agostinho, no sítio Caldeirões, município de Salgueiro, Pernambuco. Estamos chegando. Bora, mané. O mané tá meio sofrido. Os carneirinhos, bodinho, na roça do vizinho. Gordinho, viu? Olha, mas rapaz, bodinho, cuida. Logo nós estamos terminando essa casa do seu Agostinho pra gente ir lá para seu Alcides, e também vou construir minha casa também. É muita bênção na minha vida e na vida daquelas pessoas que a gente consegue ajudar. É Deus no comando sempre. É show, papai. Bora, papai. Hã? Almoçaram? Graças a Deus. Ó, Zé, mané vinha chamando ali tudo de corno. Vinha nada, mané. Agora, escuta só. É melhor ser corno de mulher do que de viado, né? E aí? Vai sair no vídeo, não, mané. Não, e aí? Eu não gosto de viado, não tenho nada. Não, não tem. Ei, e por que tu vai correndo? Se defenda, mané. Se defenda. Tem 8 dias que você viu sua mulher, você tá achando. Oxê, Ei, que tristeza é essa, neguinho? Nada não. Ele tá com saudade da velha? Da velhinha dele. Da mãe ou da outra? Das duas. Da mãe. Das duas. Hã? Das duas. É? É. Das duas. E aí, Daniel? Tá bom, tá? Só o filé? Cadê o menino? O outro menino? É show, papai. Tá ficando lindinha a casa do seu Agostinho, viu? Tá no grau. Tá no grau, as portinhas no lugar. Olha aí a cozinha do homem. Fogãozinho a carvão. Encanaçãozinha já quase concluída. Olha. Encanaçãozinha aí, ó. Esgoto. Aí, ó. Fogãozinho. A carvão, janelinha já no lugar. Aí, ó. Fazer a fossa, papai. Botei uma água aqui pra ficar mais mole, pra cavar. Cavar mais fundo um pouquinho. Olha aí a janelinha no lugar, ó. Vamos trabalhar aqui o final de semana aqui. Pra nós terminar logo aqui. Fica distante, a despesa é alta. Então, eu pedi pros meninos tirar logo direto pra gente terminar logo. Terminar logo pra mim entrar com o pessoal da cerâmica. Olha como ficou bonitinho o telhadinho. Deixa eu vir mais pra longe um pouquinho. Seu Agostinho, meu amor! Como é que tá? Chega já aí pra nós fazer um vidinho. Aí, ó. Dá um zoom aqui na câmera. Olha aí como é que tá ficando. Tá ficando um espetáculo. É show, papai. É nós na fita. Aqui a gente só faz agradecer a Deus primeiramente e aos inscritos do canal Reforma aqui, que nos ajuda. É gratificante, é maravilhoso. Você pega uma obra dessa aqui do zero e entrega pronta. E eu não tenho nem palavra para agradecer mais a tantas pessoas que nos ajudam em orações, financeiramente. É muito gratificante. Deus é bom, Deus é maravilhoso. E é isso aí. Eu aumentei o banheiro dessa casa, pessoal. Aumentei o banheiro dela. Certo? Vai ficar um espaço bem legal aqui, ó. Aqui eu vou tentar fazer um como é que diz? Um banquinho ali, ó.
Naquela parte ali, vou tentar fazer um banquinho ali. Pra que as pessoas que chegam, né? Sentar. De alvenaria. Vou tentar fazer esse banquinho pra ficar bem legal. Certo? Aí como é que tá ficando aí, ó. Encanação. Instalação. A caixa já tá ali em cima. Caixa de 1000 litros de água. Vamos fazer a encanação também. Pra que ele possa colocar uma bomba. Pra jogar direto... Direto em cima aqui, igual a gente faz na casa do Ivanildo, na casa da dona Damiana, que a gente fez. O quarto aqui já tá, ó, rebocado, ó. Praticamente rebocado. Vai ofuscar ali um pouco ali. Eu aumentei o quarto de seu Agostinho. Deixei um pouco maior do que os demais quartos de outras casas que a gente vem fazendo, né? Por exemplo, a casa do Ivanildo, esse quarto ficou maior do que o da casa do Ivanildo, certo? Então essa casa aqui, ela é maior do que a Vanildo. Pouca coisa mais é. Dá uma diferença muito grande. Tem as caixas de porte já colocadas no lugar. Certo? Tirou a porta. Aí, ó. Bateu a livezinha ali, ó. Caixa d'água. Instalação do banheiro, ó. E esgoto, canção de água. Subindo aqui. Deus quiser, essa semana vai estar pronta a casinha do homem. Tchau, Agostinho. Linda, linda, linda. Aqui a cozinha. Cozinhazinha primeira. Não vai ter balcão dividindo, porque a sala é desse outro lado. Vai ser uma sala única e uma cozinha única. Dividido. Muitas pessoas, né, pensam que a casa ficou alta. Mas a casa não ficou alta. Quando coloco o forro, ela fica com 2,75 a 2,80 de altura, certo? Quando bota o forro de gesso. Então, no caso, ela fica mais baixa do que essa parede aqui, ó. Pouco, certo? Porque ali tem que ser a empena, né? Ah, então ela fica mais alta um pouquinho. Muitas pessoas, né, não entendem, aí diz que a casa ficou alta demais. Ah, vocês fazem uma casa alta demais, mas não é. É isso aí, meu povo. Show, papai. Ferrinho aqui. Aí. Tá ficando show de bola. Show, show de bola. Show de bola mesmo. De verdade. Cuida, Agostinho! Eita, meu Deus do céu, não faça isso não com meu chapéu, homem. Vai encher de piolho, homem. Meu Deus do céu, agora eu perdi o chapéu, Zé. Perdeu. Perdi o chapéu, Zé. Mané botou na cabeça, já era. Agora minha tristeza é... Minha tristeza agora foi grande. Quando vi ele com esse chapéu na cabeça, seu Agostinho. Minha tristeza foi grande, seu Agostinho. E aí, seu Agostinho, como é que tá as coisas, meu filho? Tá bom. Tá gostando? Graças a Deus, tá beleza. Hã? Tá gostando? Tô gostando demais. Só alegria? Só alegria, graças a Deus, né? Tá ficando bonitinha a casa, tá? Tá, tá ficando uma benção. Tá ficando show de bola, papai. Tá. Show de bola. É, seu Agostinho aí, com a sua humildade, com a sua simplicidade, graças com seu carisma, aqui, né? É, com sua calma. É, pra agradecer a Deus e as pessoas, né? É. Que lutaram por mim. É isso aí, é isso aí. Tira meu chapéu, por favor, pra não encher de pioi. Bora tirar, bora tirar, bora tirar a junta aí, ó, pro gesso. Vamos, né? Bora, mané, pô. Bora. Bora, bebê. Bora, papai. Ó, seu Agostinho, essa feira é do senhor, viu? É. Vou pedir pros meninos levar pra lá. Tá bom. Veio carne aí, tava faltando. É. Ver as coisas, tudo. Tá bom. Ô, Zé, meu amor. Oi. Depois tu olha o que é que vai, se vai faltar alguma coisa aí que eu trouxe. O joelho, veio a mesma coisa. Veio? O joelho com rosca. Mas só tinha joelho, lá não tinha com rosca? É joelho com rosca. Vai, bota aí que aí eu já trago ali. Vou buscar lá em Salgueiro. Eu vou lá, trago. Eu trago.
É joelho com rosca, veio o joelhismo, do mesmo jeito que veio da outra vez. Foi? E a bola de fio também não vai dar não, tem que comprar outra. Cadê o resto? Que faz ainda não, viu? Eu vou trazer outra, mas... E a casinha dos homens, um dos homens estão se apossando. Aqui as pias, as pinhas. Bacia do banheiro, pia do banheiro. Aí, ó. Cuida, cuida, papai! É só olhar o que é que tá faltando, papai, pra nós ir comprar. Pra nós terminar a casinha de seu... De seu Agostinho. Cuida, cuida. Vamos, né? Vamos, né? É luta, Agostinho, é luta. É. Chora, papai. É, tem água até umas horas aqui. Compremos um pipa de água. O água tá aqui. Tá cheio, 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 cheio. Eita, meninos, os cachorrinhos estão dormindo. Estão dormindo. Frio desse, bom. Chama, chama.